Que isso, estagiário? Você tá maluco, velho? Você tá metendo água no bloco? Não, Johnny, eu tô falando sério. Você tá com água... Você jogando água no bloco, mano? Ele falou Você que era tá pra lavar, louco, velho? Um sabão. Ah, não. Não, velho, o bloco voltou da retífica. Ô, velho, você tá fazendo isso não, velho? Sério mesmo? Ali, meu instrutor. Ô, onde você tá estudando? Você não tá... Você falaram que era ser estagiário do Senai, velho. Agora que eu Quantas vezes você botou água num bloco de motor lá no Senai? Nenhum. Mano, isso aqui acabou de voltar da retífica, irmão. Você sabe o que é essas ranhuras aqui? Isso aqui é brunimento. Ô, Matheus, o novato tá jogando água no bloco, voltou da retífica. Ô, Deus, vou lavar, ué. Desliga. Vou desligar, é o novato da oficina. Ô, novato, você tá de sacanagem para comigo? Ô, Daniel, você tá mandando o cara jogar água no bloco, mano? Foi eu que mandei, tu tava dando conta? Nó, velho. E agora? Novato, Agora. o que você tava arrumando aí? Conta pro papai. Ele falou pra lavar bonitinho com água e sabão, vou lavar com E esse furo entupido aqui, novato? Explica pra nós. Não, dá a volta, vem cá do meu lado. Deixa eu ver. Vem cá do meu lado. Que é esse tubinho aí? Esse aqui? É. Eu não faço nem ideia. Chegou assim. Eu só coloquei aqui, desmontei, tirei o virabreque. Você não aqui. faz nem ideia. E ele tá tampado o furinho aqui e você tá achando normal. Tá tampado o furinho aqui e você tá achando normal. É, de alguma lubrificação, né? De alguma lubrificação tampada. Eu acho, né? É, novato. Então olha de cá, ó. Olha de cá, vê se tá aberto. Olha, subindo do teto do carro. Olha lá, mano. Aqui o buraco aqui, Jojo, ó. Tá certo, mano. Tá certo? É, Tá ué. certo? Porque se eu abro os dois lados, na hora que vier o óleo, ele vai esguichar pros dois. Lados. E se eu fecho um lado, ele vai esguichar só pra um. Pra um lado. Ah, então tá certo, né, novato? Você tá tirando os irmãos. Agora liga o compressor pra nós soprar isso aqui agora, ô amiguinho. Outra coisa. Você tá vendo aqui, ó, que ele foi cortado direto na camisa. Segura essa luz aqui pro papai. Olha aqui, ó. Ele foi cortado direto no cilindro. O Opala não tem camisa úmida. Camisa que destaca. Tem outros carros que eu venho com uma camisa e prenso uma camisa no cilindro. Eu já Chama vi, camisa úmida. Né? No nosso caso aqui, ó, ele é direto no bloco, ó. Olha pra você ver, não tem emenda, isso aqui não é uma peça. Isso aqui é o próprio ferro fundido do bloco. Então, se vamos supor, mais futuramente, se for um carro mais usado, quanto mais retífica você der, vai chegar uma hora que ele não vai aceitar Não vai mais. aceitar mais. Aí o Vai certo ficar é firme. encamisar. Pega uma camisa e bate uma camisa lá. Aí, uma Entendeu? camisa Aí ele úmida, volta a ser standard. Mas ela não é removível. Igual CHT, por exemplo. CHT eu tiro uma camisa e coloco outra. Então olha lá, ó. Então aqui cortou o cilindro. Ele era a medida standard e passou para 0,25. Então é na primeira medida agora. Ainda posso retificar ainda mais 2 vezes. então. E isso aumenta a cilindrada? Alguma coisa Aumenta a cilindrada, ligeiramente aumenta. No Opala 6 cilindros, por exemplo, quando você coloca ele em 1 milímetro, ele fica 4,4. assim? Nó. Na última medida do Opala, ele fica 4,4. De Aí- tanto que aumenta. Beleza? Porque você está aumentando o diâmetro do pistão, lógico. Isso. Você está aumentando a capacidade volumétrica dele. Então, utilizando um pistão maior. Qual que é o problema de você utilizar um pistão maior? Aquecimento. Aquecimento. Exatamente. Por quê? Porque aqui a gente tem, ó, justamente essa distância aqui de parede, ó. Ilumina no alto, levanta no alto. Aqui, ó, esse aqui é o cilindro, né? O cilindro tá aqui dentro. Então, à medida que eu vou diminuindo, eu vou aumentando esse buraco aqui, ó, essa parede vai diminuindo. Vai diminuindo. Ela vai diminuindo, ó. Ela Isso vai aí afinando. enfraquece também, filho. Enfraquece. Teoricamente, né? É por isso, por exemplo, que carro de competição, carro de preparação, só usa cilindro standard. Porque as paredes são mais grossas, aguenta mais torque, né? Aguenta mais pressão, aguenta mais temperatura, etc. Entendi. Tá? Então aqui, ó, olha aqui, que parada aí. A não ser que seja de competição profissional, né, novato? Porque os caras arrancam uma vez e desligam o carro. Por exemplo, eles alargam tanto na competição hoje em dia, nos dias de hoje, que eles colocam cimento aqui, ó. Sério? Cimento, velho. Não tem arrefecimento, não tem água dentro do motor. Pro bloco resistir, pra essa camisa resistir à pressão e não explodir, não estourar, eles colocam cimento aqui, colocam numa balança vibratória assim, ó, pro cimento ir descendo, o concreto ir descendo, e aí fica completamente sólido. Então o carro arranca, zum, e desliga. Porque ele não tem arrefecimento, senão ele frita tudo, tá? Então é caso de competição extremo, não é o nosso caso aqui. Se eu vou usar meu carro do dia a dia e ele já está na última medida do pistão, provavelmente eu vou ter um carro que esquenta. Tá? Um carro que trabalha em altas temperaturas por causa dessa troca. A troca de temperatura que acontece muito mais forçadamente, aí sei lá. Então, ó, tá aí o motor retificado. Esse aqui é o motor do caneta azul, beleza? Detalhe aqui, novato, que passou a plana também, ó, na face do bloco. Então, querendo ou não, a gente ainda deu uma diminuidinha na câmara de combustão. Tá? Ela acabou ficando menor, porque eu abaixei ela, então ela ficou com menor, então eu ganhei uma taxazinha aí. De compressão, né? Vai comprimir melhor. É a mesma capacidade volumétrica, mesma não, maior agora, né? Maior que eu com cortei, uma taxa de compressão menor. no então. espaço menor.
É a mesma capacidade volumétrica, que antes cabia aqui, agora tá cabendo aqui. Então tá mais comprimida. Então o carro, teoricamente, ficou mais forte. A explosão vai ser mais violenta. Isso. Né? Vai ser uma explosão mais violenta, que agora ele tá bem apertadinho aí agora. Então colocou selos novos também. Né? Isso eu reparei, né? Bucha do comando novo, novato, ó. Tá vendo essa bucha do comando nova aí? O Opala, ó. Tá vendo aqui o comando de válvulas, ó? Aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Segura essa lâmpada aqui, ó. Aqui é a bomba de óleo. Pera aí, deixa eu passar. Passa pra cá pra você. Aqui é a bomba de óleo, ó. Aqui vem a bomba de óleo. Aqui ele vai chupar o óleo aqui que tá no cárter, que é o depósito de óleo, né? E vai empurrar a compressão pra dentro do motor. A primeira galeria que ele vai jogar é aqui, tá? Daqui ele vai jogar pra lá. Mas observa que aqui ele sobe, ó. Olha aqui, bem por dentro aqui, ó. Bem por esse tubo, ó. Ela sobe por esse tubo aqui e já vem direto pra essa galeria aqui, ó. Que é a galeria dos tuchos, tá? Deixa eu te mostrar aqui, ó. Até que o que eu fiz foi lixar. Presta aqui, presta aqui. Aqui, ó. Ele sobe pra galeria do tucho. Olha lá dentro da sede do tucho, tem um buracão ali, ó. Olha lá dentro do buracão. Ah, tá, tô vendo aqui. Tá vendo ali? Ali. Então ali, o primeiro lugar que vem a lubrificação é ali. Quando o Opala começa a acender luz de óleo, pode saber que essa folga entre comando e bucha tá muito grande. Olha só que tem um furinho aqui, ó. É justamente para lubrificar o comando de válvulas, tá? Então ele não lubrifica o cabeçote lá em cima igual os carros modernos. Os carros modernos, o óleo sobe lá para cima, faz a lubrificação do comando de válvulas que tá no cabeçote. O nosso caso aqui, o comando de válvulas está embaixo. É no bloco. Isso. É muito... Então ele não sobe, tá? Então sai da bomba de óleo aqui e já vem direto para as buchas do comando e para os tuchos. O Opala acendendo luz de óleo, galera, dificilmente o defeito tá na bomba, tá? Na bomba de óleo. Provavelmente é lá. Por esse motivo a gente já colocou aqui, ó, as buchas novas, né? Então aqui são as capinhas do mancal aí, ó, pro comando de válvulas. Então a gente tá colocando aqui um comando de válvulas novo, 0 km, comando de válvula novo, 0 km. Uma engrenagem de Celeron, né, nova, também 0 km. Beleza? Novato, agora é sério, tem que pegar um compressor agora pra gente soprar. Pega o bico, liga aqui na mangueira. Vamos soprar porque não pode ficar água, senão enferruja. Aí a gente vai pegar um óleozinho e bater um óleo de montagem mesmo, 20W50. A gente vai vir com a mão e lubrificar ele todo. Porque dá, tipo assim, 2 horas, tá tudo ferrujado. Porque aqui, ó, é ferro fundido puro. É bruto, ó. Aqui é bruto. Segura aqui. Aqui não tem nada, não tem nenhuma peça, não. É tudo bloco. É tudo ferro fundido, ó. Tudo... Aqui, tá vendo? Ela é cortada direto no ferro fundido. Uma peça só moldada, né? Uma única peça. Então ela vai enferrujar, tá? Aqui é uma peça que eu coloquei, né? Essa bronzina aqui, essa bucha de comando é uma peça que eu instalei. Agora isso aqui não. Isso aqui tudo é uma peça só, é o bloco. Beleza? Então ele vai enferrujar. Vamos soprar, sopra. Vira ele ao contrário, sopra. Importante agora nesse momento soprar, colocar o compressor aqui, ó, o bico soprador, dentro de cada galeria, beleza? No momento do corte desses cilindros, pode ter caído limalha dentro aqui, ó. E na hora que você funcionar o carro, ele vai cuspir essa limalha no meu motor e eu vou perder o motor por causa disso. Ficou um casquinho para trás aqui, tem que tirar ele, tá? Isso aí, né? Pega uma chavezinha de fenda, bate nele. Observa que ele tem posição, ó. Tá vendo que ele tem esse ganzep aqui, ó? Tá. Então ele não vai sair pra lá. Ele vai sair ao contrário, ele vai sair pra cá. Então você vai ter que pôr uma pontinha aqui. Exatamente, eu tenho que pôr uma pontinha da chave aqui, dar umas batidinhas. Ele vai subir ao contrário aqui e você tira ele. Aí a gente vai soprar buraquinho por buraquinho. Show? Vou pegar lá. Demorou. Então vamos, meu filho. Então lá, novato, esses estagiários. Oh, meu Deus do céu, viu? Pessoal, enquanto o novato tira o pé da nossa janta, tô mostrando pra vocês aqui a evolução no Commodore 79. Esse carro a gente tá fazendo a rifa, né? A ação entre amigos dele aí, ó. É só você entrar no site, opalalasvegas.com.br. Para-choques novos instalados na traseira, as lanternas, os copinhos. O polimento já foi feito nele. Olha o brilho desse carro. Tem gente que fala que o carro branco não brilha. Olha o brilho desse carro. Aqui vai ser a capota de vinil, né? Então tem os furos aqui, né? Os furos pra colocar o friso. Então aqui também tem o friso. Ele é meio teto de vinil, Las Vegas. Inclusive tem aquele embleminha Commodore ali. O interior já tá pronto, beleza? Falta o volante chegar. A gente não vai deixar esse volante aí. E o Daniel tá terminando a montagem. Então já montou os frisos laterais, limpador de para-brisa. Hoje finalizou a pintura do interno da grade, tá? Então desmontou esse conjunto óptico aqui, ó, e pintou aqui de preto, ó. Observe que esse fundo aqui tá preto, para justamente compor o carro quando você instalar a grade, você poder observar lá. Beleza? Então, ó. Ô novato, pera aí, doidão, deixa eu só explicar um negócio pra galera aqui. Aqui, ó, foi pintado então o filete de branco com a mesma tonalidade do carro na seta, a seta laranja, o bojo prata, e aqui a grade, o Daniel tá terminando de fazer o restauro da grade do 79, tá? A grade do 79 ela é diferente da grade do 77.
tá bom? Então, ó, a grade de 79 é esse modelo aqui, ó, que tá nesse Opala SS. É esse modelo aqui que é a grade do 79, ó. Essa aqui é a geladeira motorizada que o Daniel fez. Ó, grade de 79 é essa daqui. E a grade que estava montada nele, a gente tirou, né? A gente tá corrigindo. Era essa grade aqui, ó. Essa grade aqui do 77, ó, que estava montada lá. Então a gente tá montando ele no padrão original, tá? Igual essa Caravan, que inclusive também tá no sorteio. Você vai comprar um bilhete, você vai concorrer a 5 prêmios, cara. 5 prêmios, tá? Então um prêmio você pode escolher aquele Opala Commodoro lá, pode escolher essa Caravan, pode escolher um Opala Commodoro 1991, igual aquele preto ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Então são 5 prêmios. E aí o primeiro vencedor vai escolher. O que sobrar o segundo escolhe, o que sobrar o terceiro escolhe, o que sobrar o quarto escolhe, e o que sobrar fica com o quinto, tá? O outro carro, são 3 carros, tá? O Opala branco, aquela Caravan, marrom Monterrey, e um Opala vermelho Citrus, né? Um vinho, idêntico a esse carro aqui, 1991, beleza? Um Commodoro vermelho Citrus. Todos eles são 6 cilindros, pessoal. O outro prêmio é um jogo de rodas. Então tá aqui. O vencedor pode escolher elas serem diamantadas ou elas serem pintadas de preto, beleza? Fica a escolha do vencedor. E um jogo de pneu Hankook, esse pneu letra branca. Tá azul aqui, pessoal, porque ele vem com uma cera de fábrica, tá? Você lava, você esfrega, lava, tira essa cerinha aí e as letras ficam branquinhas, tá? Ele tá só sendo protegido. Então, são 5 prêmios. O jogo de pneu, o jogo de roda e 3 veículos à escolha dos senhores. Beleza? Para participar, gente, é muito fácil. É só entrar no site que é opalalasvegas.com.br. O Daniel tá terminando de preparar essa Caravan. Essa Caravan vai ser disponibilizada em breve para vocês para venda. Beleza? Ela é uma Caravan diplomata, 6 cilindros. Ela é 8.6, Magrela, 8.7? 8.6. Ela é 8.6, 6 cilindros, 8.6? original. 8.6. Tá sendo disponibilizada para venda. Então ele tá, nós estamos acabando de ajustar ela aqui, abaixamos o filtro. Vamos ver se vai pegar no capô agora. Ó, ao vivo e a cores. Que isso, velho. 000. Então, galera, o Daniel ontem fez a troca do farol. Então ele montou o conjunto óptico aqui, ó, de faróis originais CBE. Vai fazer a instalação do friso, então ele tirou para poder fazer o polimento. Trocou a grade, que tava com uma grade preta. E trocou o filtro de ar, que tava com filtro de ar esportivo, tá? Então tá trazendo originalidade pro carro aí. E em breve tá disponível para vocês no telefone 31 99720 1981. Show de Só bola. chamar lá. Daqui, essa semana acho que ela tá liberada. Já tá liberada? Até quarta, quinta-feira Tá tá corrigindo liberada. os detalhes. Cadê a calota dela aqui? Vai colocar Calotinho também? tá aqui, ó. Então já vai instalar a calota, tudo. Ah, nós estávamos conversando, pessoal. Esse carro tá com chuva ácida nos vidros. Então vai ser feita a descontaminação do vidro. Vou ver se eu consigo pegar pra vocês. Daqui acho que dá na luz. Ela tá com o vidro muito manchado. Observa a luz ali, ó. Olha como o vidro tá manchado. Isso é chuva ácida, galera. Então vai ser feito o polimento técnico na pintura e a descontaminação dos vidros, bem como o interior. Calotinha. Calotinha. Então você tá corrigindo todos esses detalhes aí pra colocar a joinha à venda. Exatamente, os frios do farol do lado de lá. O que mais que tem disponível pra quem quiser comprar um Opalão? Cara, tem disponível esse Opala. Commodoro 1985. 86, 4 cilindros. 86? Oi? 86 Esse ele? 86. 86, 4 cilindros. Mais novo, hein? Direção Muito hidráulica, cortesia. Cara, esse carro é o carro ideal pra quem quer ter o primeiro Opala, velho. Exato. Quando é eles me um perguntam- ano mais tranquilo, né? De questão de valores, que tá, ele é o menos valorizado, assim. E é um carro 4 cilindros, não é gastão demais. Tem direção combustível, hidráulica. Tem direção hidráulica. Vidro Carrinho elétrico. bacana, Então, galera, ó, completinho. pra quem quer ter o primeiro Opala, ó, super recomendo, tá? Esse modelo é sensacional, sensacional. 6 cilindros é muito pesado, galera. 6 cilindros vai dar muito trampo. 6 cilindros é pro cara que já tem mais experiência com o carro. Então, com toda certeza, pra quem quer ter o primeiro Opala, ó, eu recomendo aí Commodoro 86 4 cilindros gasolina, beleza? O carro tem direção hidráulica, tá pronto pra viajar e rodar o Brasil inteiro. Quem tem interesse, chama o Magrela aí no WhatsApp. Au! Meu filho, fica a mão, meu filho. Esses meninos. Galera, esse aqui é o jogo de casquilho, né? Ou bronzina, que foi novo, tá? São todos eles novos, que foram instalados aqui para fazer o ajuste do eixo, beleza? A gente faz uma pré-montagem quando chega da retífica para saber se o eixo tá girando livre, porque eles precisam de ajuste. E às vezes a pessoa vai fazer a caixa também e deixa errado, tá? O ajuste do mancal aí, o mandrilhamento dessa parada aqui, ó, e acaba que o eixo não gira, beleza?
Pode soprar aí, novato, sapeca. Cada furinho aí você vai, meu filho. Cuidado aí, tá voando. Vai, novato! Os meninos soltam pipa no ventilador, meu Deus. Sim, novato, ó. Deixa pra ensinar pra neném, ó. Dentro de cada furo, ó. Viu que ele sopra diferente? E esse aqui cuspiu lá atrás. Não deu Isso, pra você exatamente. ver, O que a gente tá fazendo aqui é justamente liberando as galerias, ó. tá. Tá vendo, ó? Cada um sai num lugar. Você vai soprando aqui dentro da bucha, ó. Tá vendo, ó? Depois tem uma escovinha que a gente passa, mas aí você vai sapecando aí, não pode ficar água não. Todos os furos, inclusive os furos de parafuso, tá? Aqui é pra parafuso, vai sapecando também. Não vai ficar água não. Aí, mano. Pessoal, aqui tá o jogo de pistão e a gente faz alguns testes aqui, tá bom? O bom que o pessoal da retífica botou até bala na veia, né? Não sei se vocês vão conseguir ler, ó. Eles escreveram em todas as bielas aí, ó, porque as bielas foram mandrilhadas. Então escreveram aí bala na veia em todas as bielinhas aí, tá bom? Brincadeiras à parte, o pessoal fez um mandrilhamento aqui. O que é o mandrilhamento, pessoal? Isso aqui precisa estar 100% alinhado. Então ele prende na ferramenta e faz o mandrilhamento disso aqui, ó, para a bronzina ficar certinha, ficar 100% alinhada e não ficar fora de esquadra, tá? Então é a famosa retífica de biela aí, que ele tá preparando ela, corrigindo ela. Lembrando que eles têm posição, tá? É o número 1, número 2, número 3, número 4. Então, ó, esse aqui tá, pistãozinho que tá na minha mão aqui é o número 4. Nossa, a câmera tá ruim de focar, hein? Mas é o número 4, esse pistão tá na minha mão, 4, 3, 2, 1. E eles têm posição, ó, justamente por isso, é o número 4 junto com o número 4. Porque se eu inverto ele na hora da montagem, esse mandrilhamento que eu fiz sai do lugar, né? Sai da posição. Então já foi feito esse teste. Aqui a gente faz o teste da biela, tá? E vê se ela tá 100% livre, tá? Então, ó, ela tá 100% livre, tanto pra frente quanto pra trás, ó. Quanto pra um lado, quanto por outro, ó. Então ela anda, tá? Tô com uma mão aqui, tá difícil de filmar pra vocês. E principalmente aquele teste que a gente fez de torcer a biela. Então a gente vai torcer ela pra ver se tem folga e vai puxar ela para cima, para baixo e torcer para ver se tem alguma folga nesse pino munhão, que era o do defeito, né, que a gente encontrou nesse carro, tá? Além de outros, né, que foi anel quebrado, saia do pistão quebrada, anel encavalado em cima do outro. Um dos defeitos, que era o barulho que a gente estava escutando, ó, era a folga nesse pino, né, que faz a junção entre a biela e o pistão. O detalhe é que o pino, ele é prensado na biela, ó. Quando eu torço a biela, o pino também gira, ó. Aqui, ó, eu tô girando a biela e o pino também gira. Então é colocado aqui, não a prensa, é por calor, tá? Esquenta ela, então é colocado por interferência. E aí o pino fica cravado, beleza? No centro da biela. O que aconteceu com o nosso motor é que ele já realmente tinha essa folga. Na hora que eu segurava o pistão, eu conseguia sentir que ele se movia, que ele se movimentava, que fazia aquele barulheiro no nosso motor. Então tá aqui, eu tô utilizando o pistão cabeça reta, justamente para melhorar a nossa taxa de compressão, ó. Então tá aqui, ó, pistão 50, beleza? Justamente para melhorar a nossa taxa de compressão, visto que a nossa gasolina ela está repleta de álcool, de etanol, e o etanol precisa de uma taxa boa para poder queimar, beleza? Então tá aqui, pistão novo, cabeça reta, para melhorar essa taxa aí de compressão, essa taxa aí para explodir melhor o nosso combustível, que infelizmente é muito ruim. Galera, eu lembro desse carro 6 anos atrás e é emoção demais, tá? Depois de mexer esse carro tantas vezes, tanto tempo depois, o carro tá aqui na garagem e é nosso. Um collector, né, Gênio? Não, sem falar isso aí, sem falar no valor sentimental. Aqui, 6 anos parado. Olha, não. Tá do mesmo. Sabe quando você viaja lá, volta, seu carro tá do jeito que você deixou? Mano, tá do jeitinho que a gente deixou, senhor. Do mesmo jeito, olha só. Collector. Daniel, detalhe. Mas tem 6 anos que ele tá parado, detalhe. Você tá enrolando pra deixar funcionar ele, né? Olha só, o carro é automático. Uai.
O carro mal chegou, você tá fazendo inválida no carro. De quê? Você já tá fazendo inválida. Cadê o Ah, do banco? Não, vou mostrar pra galera. Ali tem um detalhezinho no banco, eu vou Mas corrigir. por quê? Qual que é o detalhe? Vou corrigir. Ele tá dando uma descosturadinha no começo. Não tem Vou corrigir. Aqui, Cadê você o que tá banco? dando Eu quero ver o desculpa. banco. Eu quero ver o banco. Você que está dando Eu desculpa. quero ver o banco. Por que esse carro não tá funcionando ainda? Pai, você não deixou ainda? 2 semanas já que esse carro tá aqui. Vai, toda vez vai botar lá. Põe até a plaquinha aqui, ó. Ó, tira não, Daniel. Não, tira não. Não colocaram a mão, Daniel. O É, pessoal mas chega e colocou bota a você mão pra no meu carro aí. Aqui, ó. lá. Eu quero que você conta pra galera qual que vai ser o procedimento pra funcionar ele. Porque Procedimento bateria é nova eu já colocar o tanque comprei. inteiro, né? Primeira Zero. coisa. Hã? Primeira coisa, esgotar a gasolina do tanque toda e... Mas vai tirar o tanque fora? Não, hoje. Nem como Daniel, esgotar deixa de ser classe. pão duro. Tira o tanque do carro, velho. Ah, pode tirar também. Vamos tirar o tanque pra lavar ele. Porque a primeira funcionada vai ser na madeira, né? Não, sem vem com essa escape. não. Vem com essa não. Oh. Vem com essa não. Tá bom então, deixa pra galera decidir. Não. Então tá, vai tirar o tanque pra lavar o tanque Tirar porque o a tanque, gasolina lavar ficou o velha. tanque. É. Que Aí mais? A gasolina nós vamos jogar ela no Costa. O... Nossa, ô velho, miserável demais. Que Não, mais? vai jogar lá fora. Vai tirar o tanque, tirar o carburador, né? Porque o carburador Ah, o encosta. carburador deve estar todo entupido, né, mano? Radiador, arrancar todas as mangueiras, esgotar a água, porque com certeza vai estar só o barro aí dentro. Tirar. Será, velho? Abre aí pra ver se tem água aí. 6 anos depois. Será que tem arrefecimento aí? Tem, tá só o barro. Não, mas tá barra aí, velho. Olha lá o barrinho. Não, mano. Tirar o Aqui, radiador. vamos aproveitar que tá chovendo. Vamos pegar a água da chuva, Daniel. Vai. Pegar água desmineralizada. Ô, cara, deixa de ser pão duro, só compra treinar. Que compra água desmineralizada, velho? O trem tá caindo do céu de graça aqui, ó. Você já viu mineral no céu, meu irmão? Não, tem que ser comprado. Não, que comprado, menino. Água desmineralizada. Água desmineralizada do céu. Aí, ó, chama chuva. E trocar óleo, tá? Motor e caixa. Não, caixa não, mas motor Vai. tem que trocar. Nossa. Levanta desse lado aí. Trocar óleo de motor. Olha. Ô, naveira. Naveira. Não, ele tá ali. Olha o filtro de ar, velho. Do jeito que nós deixamos. Zero, velho. Zero. 6 anos atrás. Deixa eu sentir o cheiro. 2008, Daniel. Tem dado. 19/4/2008. 2008, velho. Que isso, Daniel. Incrível, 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 incrível. Incrível mesmo, galera. Então, ó, o próximo passo: esgotar o tanque, tirar o tanque pra lavar, para de gracinha. Tirar o tanque pra lavar, tirar o carburador pra desentupir e lavar o carburador. Não, o carburador vai mandar pesando. Esgotar o óleo, Tirar o radiador, limpar. tirar o radiador, arrefecimento, limpar, Limpar tudo. depois montar tudo. Aí sim você pode funcionar, Daniel. Aí sim você pode funcionar. Botar ar no ar-condicionado, deve estar sem gás. Será? Ah, deve ter vazado 6 anos parado, não vazou? Põe ali aqui, tira essa tampinha aí, ó. Só pra ver se tem gás. Não, tô vendo que tá ligado, né? Primeiro. Perto dele aí. Tem Nada. não, mano, tem não. 6 anos, o gás escapou por algum lugar aí, galera. Então tem que colocar gás ali, fazer o teste de estanqueidade pra ver onde que esse gás tá indo, tá? O interior, ó. Cadê o banco? É isso que eu vou mostrar, ó. O interior, galera, tá intacto. Olha o cheiro desse Ó, não, cara. olha o cheiro, velho. Dá Pedrão o mesmo fez, cheiro. Pedrão fez a limpeza e detalhamento do interior, fez a hidratação do couro. Galera, o couro quando brilha é porque tá sujo, quando ele tá fosco é porque tá limpo, tá? Não sabia dessa não, então o Pedrão me mostrou. Então, ó, Collector, tem que melhorar esse emblema que tá meio apagado no volante. Tem que melhorar esse emblema. Eu mandei fazer sob medida, Daniel, emblema pra pôr na porta, Qual? tirar o diplomata dourado e colocar Collector dourado. Mas o original vem o quê? Diplomata dourado. Então sai por diplomata dourado. Não, eu sou original. Hã? Vou personalizar, né? Vem a placa preta? Galera, coloca aqui nos comentários. Fez a placa? Vou mostrar pra galera ali no interior do banco como é que tava E diferente. o que você vai fazer? Eu vou te mostrar o costurado do banco ali. Nossa! Baixa esse capô aqui que tá empoeirando. Só o Daniel mesmo empoeirando meu carro. Vai, bobinho, vai, bobinho. Você colocou a grade lá falando isso? Ah, para. Não, daqui eu já vi. Galera, o moleque colocou a grade. Você falou que ia pintar não sei o que ainda, Daniel? Preto. Olha a diferença do carro, galera. Se liga na diferença do carro. Lembrando, gente, é só entrar no nosso site, que é o palalasvegas.com.br. Olha a diferença da frente do carro. Impressionante. Impressionante. Foi só polido, tá? Mano, como que volta pra originalidade? As coisas ficam muito mais bonitas, mano. Foi só polido, tá? Olha pra você ver, velho. Pintado por dentro. Olha, agora a capota de vinil já chegou, quero mostrar pra vocês.
Vou mostrar pra vocês aqui a capota de vinil que chegou da tapeçaria automotiva e o banco. Por que que eu tirei o banco, tá? Vou mostrar pra vocês aí a nossa bagunça. Aqui, ó, esse aqui é o banco do Collector, tá? E aqui tá o detalhezinho, ó. Se vocês observarem, aqui a costura tá abrindo, ó. Deixa eu ligar a lanterna aqui. Só que eu não quero trocar o banco, trocar fita nem nada, velho. Eu quero levar em algum alfaiate, alguma coisa assim. Algum cara que mexe com couro, pra ele costurar isso daí de novo, tá? Talvez seja costurado até a mão, beleza? O fato é que a costura tá abrindo, fechou? E eu não quero trocar isso que veio original do carro ainda, tá? Então o original do carro ainda, então eu não quero mexer nisso, beleza? Então vou levar no tapeceiro amanhã pra ele achar alguém, né, que topa fazer esse trampo de consertar, de corrigir essa costura que tá abrindo, principalmente que é do motorista, tá? Então antes que fique feio, né, mais feio já tá, né? Antes que estrague, antes que piore, eu quero que alguém faça esse reparo aí pra consertar isso daí. Por isso que o banco tá aqui separadinho, guardadinho as 7 chaves, antes que o Daniel inventa moda, tá? E quero mostrar por último pra vocês o forro do vinil. Inclusive eu vou deixar ele já aberto, porque ele molda, tá? Ele molda. Chegou pra gente da tapeçaria automotiva, onde a gente faz os interiores, beleza? Quero mostrar da tapeçaria automotiva, ó. Aqui tá o vinil do Opalão, mas eu quero colocar ele lá por cima. Só de colocar por cima você já vai ver que dá outra cara. O interessante é deixar ele aberto, tá? Porque ele, quando chega, fica dobrado, então ele cria marcas. E não é nossa ideia criar marcas. Então, quem tá interessado em altíssimo padrão de qualidade, ó, é tapeçaria automotiva, Automotiva Tapeçaria. Conversa com a Fran lá em Cambé, beleza? Fala com a Fran que você assistiu um vídeo do Opala na Veia que tem desconto. Tá aí o telefone dela. Automotiva Tapeçaria em Cambé, Rio Grande do Sul, não, Paraná, Cambé, Paraná. Fechou? Então salve todo mundo, Opala na Veia pra vocês e valeu. Pessoal, não aguentei, eu ia encerrar o vídeo, mas se liga, velho. Só de colocar a capota nele, sem friso, só de esticar o vinil, olha pra vocês verem a diferença do carro. Um carro espetacular. E felizmente ou infelizmente esses carros estão ficando muito caros. Comprar um carro desse é só 50 mil pra cima. Olha só pra vocês verem a diferença. Foi por isso que eu troquei o vinil dele, né? Ele tinha capota de vinil, vocês lembram aí? Quem não viu, vê as fotos dele lá no site. Mas a capota que tava nele era de corvinha, ela era lisa, tá? Ela não tinha essa rugosidade aqui, ó. Essa rugosidade é característica do teto de vinil, né? Da capota de vinil dos Opalas, tá? Então, ó, aqui tá os furinhos antigos, né? Do friso, que a gente removeu simplesmente para polir o carro. E eu não admitia a gente entregar um carro para alguém, né? Algum vencedor, por mais que o cara tá pagando R$25 no carro, vai receber o carro com frete grátis, na porta da casa, já transferido no nome, motor cadastrado, tudo certinho, por R$25. Por mais que seja isso, cara, a gente não pode deixar as coisas mais ou menos, né? Então, comprei um vinil novo lá na tapeçaria automotiva. Se liga só pra vocês verem a qualidade do material. Fiquei de cara, só peguei a câmera aqui só pra filmar pra vocês aí. Beleza? Olha a qualidade do material. Isso sim é o padrão original do carro. Então, amanhã a gente vai providenciar, instalar a capota de vinil, para aí sim a gente partir para os emblemas, né? Então aqui embaixo tem um 400, tem emblema 400. Na frente tem um Chevrolet ali, né? Um manuscrito Chevrolet. E olha o brilho desse carro. Então valeu demais a gente ter desmontado o carro, tirado a seta, tirado o bojo, tirado o farol, tirado grade, feita a pintura de preto por trás disso. Então ninguém tá vendo, mas a gente fez o certo. Fizemos a pintura de preto, instalamos a grade certa, a grade correta. Então o próximo passo vai ser instalar a capota de vinil, ou a gente já partir pro motor, tá? Então amanhã a gente vai fazer uma reunião aí com o Danny Boy e decidir o que a gente vai fazer. Se a gente já parte para trocar aquele vinil, ou se a gente já remove esse motor para dar uma revisão nesse motor. De cara eu já mostro para vocês que ele tá vazando óleo, tem coisas para corrigir. Então eu acredito que a gente deve optar por fazer a revisão mecânica primeiro, porque é a nossa parte, né? Do que a gente levar para um terceiro, vai que o terceiro agarra lá, né? Então eu não posso isso. Então eu já terminei a manutenção da Caravan, a Caravan tá completamente revisada, beleza? E a gente tem que partir também pro Opala para deixar ele completamente revisado. O Opala 91 tá no eletricista fazendo a parte elétrica, tá? Então é importante que a gente entregue o carro pro vencedor com tudo funcionando. Então farolete, farol, seta, desembaçador, limpador. Então o Opala 91 tá no eletricista fazendo essa revisão elétrica, deixando tudo funcionando nos trinks. A Caravan já fez essa revisão elétrica e o Opala branco ainda não fez. Pra vocês terem uma ideia, o Opala branco não acende as luzes do painel. Então como que eu vou mandar um carro para um de vocês sem acender a luz do painel? E gente, tá ficando tudo muito caro. Só esses pneus aí são 1000 pau. Uma revisão elétrica aí tá custando R$2000. Lógico, né? Dependendo das coisas que forem trocar. Então tá tudo muito puxado. Mas o vencedor, que é um de vocês aí, merece. Fechou? Então Opala na veia pra todo mundo e valeu.